Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu sou a Sá, pra quem não me conhece, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E bom, pessoal, no vídeo de hoje eu vim trazer mais um vídeo de adoption pra vocês, né? Mas de decorando a minha casa, gente, já é... não sei... que parte desse vídeo que eu tô decorando minha casa, mas enfim, eu tava decorando com vocês a última vez que eu trouxe aqui pro canal a sala, então eu vou continuar decorando ela, porque como vocês podem ver, não está nada completa essa sala, né, gente? Então temos que dar um up aqui pro negócio ficar bom. E assim, gente, antes de começar o vídeo, não esqueçam de se inscrever no canal se vocês ainda não são inscritos. Depois clicarem no sininho das notificações para não perderem os vídeos novos. E deixarem o like de vocês, que é super importante. Também comentem sugestões de vídeo, porque se eu gostar da sua sugestão, irei trazer o vídeo que você pediu e colocar o seu comentário na tela. Mas é isso, então bora lá pro vídeo. E, gente, o que eu faço aqui, pelo amor de Deus? Eu preciso de ajudas nesse momento. Bom, eu acho que eu vou estar colocando umas velinhas ali. Vou pesquisar aqui vela. E eu vou colocar umas velinhas aqui, tá vendo? Gente, eu não sei se vai ficar legal. Acho que não vai ficar legal não, gente. Vou até tirar. Porque já tô vendo, né, que não vou gostar. O que eu faço aqui, minha gente? Eu acho que eu vou estar colocando planta. Deixa eu ver aqui. Colocar planta. Colocar planta aqui. Deste lado. Eita, minha gente. Aí. Olha, tá bonitinho agora. Deixa eu ver aqui agora do outro lado. Colocar essa planta aqui também. Olha, agora sim, tá chique. Gostei. Bom, vai ficar assim por enquanto, entendeu? Colocar aqui o sofá, né? Mas antes eu vou colocar um tapete, porque eu acho que precisa ter um tapete aqui, sabe? Pois é. Vou colocar aqui um tapete. Olha, daqui... ó, dá pra até mudar de cor. Vou colocar aqui a cor branca. Bom, vai ficar branco mesmo, né? Vamos ver se vai ficar legal depois de colocar todos, porque eu vou colocar uns 4 tapetes. Vou colocar agora aqui, deste lado. Acho que tá igual sim. Agora eu vou colorir. Ficou assim, olha. Mas calma, gente, não acabou. Eu ainda tenho mais tapetes para colocar aqui. Vamos então colocar o próximo tapete. E por último, vou colocar mais um tapete para deixar... bem grandão, tapete bem gigante, entendeu? Assim, tá vendo? Eu acho que não tá, essa cor não tá colaborando muito com o ambiente. Já tem branco demais aqui, tô achando que tem branco até demais. Então, assim, vamos ver como fica com o cinza, né? Eu acho que o cinza melhorou. Nossa, melhorou. Melhorou, gente, com certeza. Gente, o que eu tenho que trocar é esse papel de parede. Tá muito ruim. Ai, gente, vamos ver esse daqui depois de colocar o sofá, né? Então é isso, vamos ver aqui o sofá. Vamos pesquisar aqui o sofá, vamos ver quais aparecem. Olha, eu gosto muito desse tipo de sofá. Sofá extravagante. Tem esse também, sofá chique. Vamos ver como fica, gente. Ah, mas é muito pequeno, né? Eu acho muito pequeno esse sofazinho aqui. Olha isso, gente, o tamanho do bichinho. Muito pequenininho, né? É elegante, mas se fosse maior... né, valorizaria mais o ambiente. Olha, gente, esse daqui vai valorizar muito, hein, porque é gigante. É bom esse sofá pra colocar na sala. Eu gostei. Olha, só quero trocar essa cor que não tá legal. Não tá legal. Vamos ver aqui uma cor. Vamos ver o branco como fica. Ai, tá chique, gente. Eu achei chique. O que vocês acharam? Ai, eu amo o caso assim, bem clarinha, sabe? Nossa, amo, gente. Amo mesmo. Enfim, agora eu vou colocar, eu acho, que as poltronas, né? Poltrona. Será que tem poltrona extravagante também? Porque ficaria melhor, né? Gente, que chique. Olha que chique, pessoal. Nossa, achei muito chique esse negocinho. Muito bonito. Sério, eu acho que deixou bem elegante, sabe? A casa. Olha, é pro pet ainda. Calma aí que eu vou ver como fica. Olha, gente, que lindinho, amei. Eu vou tirar só pra testar mais. Ah, não, vou tirar não. Vou deixar enquanto procuro. Aqui, ó, tem esse sofazinho, vamos ver. Não, não, não. Uia, gente, que lindo. Olha, ficou muito bom, mas como esta coisa aqui tem a cor
cinza. Então, eu vou estar tentando trocar aqui a cor do coisa aqui. Olha, vamos ver essa cor aqui. Tem que ter paciência pra fazer essas coisas, né, gente? Mas, ó, tô gostando. Entendeu? Tô gostando. Olha, vamos trazer mais pra cá agora. É, eu só quero dar uma olhada, gente, como fica assim, ó. Ai, meu Deus, o que eu tô fazendo? Tô tirando... Ai, meu Deus, esse adoptinho é confuso, hein? Ai, não, gente, horrível. Como tava bem melhor, né? Não, isso daqui também não tá legal aqui. Assim tá bom. E é isso, vai ficar assim por enquanto. Agora, deixa eu ver se tem uma cor aqui mais bonita aqui pro negócio, né? Olha, eu vou tentar colocar essa cor branca aqui do tapete mesmo. Olha, gente, o branco. Não sei, não fica muito legal, né, gente? Fica meio sem sal nem açúcar. Vamos ver assim. Também não. Gente, não consigo achar uma cor exata e boa aqui pra isso. Ah, que linda! Nossa, amei! Vai ficar essa. E se eu deixar isso daqui desta cor também? O que vocês acham, meninas? Olha, assim achei que não. Mas se a gente chegasse para um marrom mais escuro, talvez ficaria legal. Olha, gente, não tá feio, mas não tá bonito, entende? Mas é sobre. Olha, tum. Não sei, gente, não sei. Olha, anoitecendo, como fica aqui. Maravilhoso. E agora, vamos ver aqui uma cor para a parede e para o piso. É, porque o piso, eu acho que eu não tô satisfeita com esse também, não. Tá, acho que eu vou deixar esse. Foi o melhorzinho que eu encontrei. Bom, meu dinheirinho foi embora porque é caro, né? Mas, gente, sinceramente, eu estou gostando. Não sei vocês, mas eu estou gostando. Olha, vamos pintar logo esse daqui de branco, porque não tá dando certo as cores que eu tô colocando. Eu não tô gostando muito, não, né? Dessas cores aí meio estranhas que eu tô colocando. Não sei se eu deixo assim... Vai ficar difícil, né, gente? Fica difícil porque eu sou indecisa. Tá. Então, vou ver se tá colocando branco mesmo, né? Porque é o melhor a se colocar no momento. Finalmente, terminei aqui a parede, né? Olha, e eu não tô muito satisfeita, sabe? Eu não tô muito satisfeita porque eu acho que falta alguma coisa. Entende? Acho que tá faltando alguma decoração, alguma coisa aqui. Se vocês souberem o que eu colocar, comenta aqui, por favor. E é isso. Bom, por enquanto tá assim, ó. Deu uma boa mudada do que tava no início, né? Eu adicionei isso, os tapetes. Mudei o papel de parede. E também coloquei essas plantinhas, né? Espero que vocês tenham gostado, deixe seu like, se inscreva no canal, clique no sininho das notificações. E foi esse vídeo, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!